aplicação do limpador perfumado Veja. A gente vai estar fazendo 10 garrafinhas, daqui eu vou multiplicar aí. Então a nossa receita vai render aqui em torno de 5 litros, com pouquíssimos ingredientes, ingredientes que todo mundo tem em casa. Então já assista o vídeo certinho para vocês verem todo o passo a passo dessa multiplicação. Eu já ensinei a fazer vários tipos de multiplicação aqui no canal. Deixa passando nesse card aí em cima. Então vocês já cliquem para verem. E se gostarem, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa multiplicação. Deixa nos comentários aí se você gostou. Já deixe o seu pedido de vídeo também, que eu vou estar trazendo aqui para vocês. Lembrando que tem vídeo novo todos os dias aqui no canal, às 14 horas, 2 horas da tarde. Então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo, você receber a notificação. E é isso aí, simbora pro vídeo, roda a vinheta. Então, pessoal, aqui para nossa multiplicação, eu vou estar utilizando pouquíssimos ingredientes, ingredientes super acessíveis que todo mundo tem em casa, ou se não tiver, é muito fácil de fazer a versão caseira. E eu vou estar multiplicando hoje aqui esse Veja Aroma Sense Romance. Ó, aqui eu tenho 500 ml dele. Eu vou estar multiplicando essa garrafinha aqui de Veja. Esse Veja, ele é um limpador perfumado, então você pode utilizar na limpeza geral da casa, para limpar o chão, para limpar os móveis, para você lavar o banheiro. Você pode utilizar no que você quiser. Então a gente vai estar fazendo 10 vezes essa quantidade aqui. A gente vai fazer 5 litros através dele. Então aqui eu tenho 500 ml. E lembrando que você pode utilizar o Veja da sua preferência, ou do cheirinho que você gostar mais aí, ó. Mas esse é super perfumado. 3 colheres de sopa de bicarbonato de sódio. Ó, esse bicarbonato eu já ensinei a fazer aqui no canal. Vou deixar passando nesse card aí em cima, é super fácil de ser feito, só vai 2 ingredientes. Então vou utilizar 3 colheres, 500 ml de vinagre de álcool. Ó, vou estar utilizando essa garrafinha toda. E é dessa marca aqui o que eu estou utilizando, pode utilizar o da marca da sua preferência. Geralmente vinagre, para mim, eu acho tudo igual. Então eu geralmente eu trago o que está mais em conta no mercado, mas fica a critério seu aí a marca que você quer utilizar. Aqui eu tenho 500 ml de detergente. Ó, esse detergente eu já ensinei a fazer aqui no canal, deixar passando nesse card aí em cima, é super fácil de ser feito, super simples, vai pouquíssimos ingredientes. E a gente vai estar utilizando uma garrafinha toda aí de 500 ml. 200 ml de álcool. Ó, esse álcool aqui que eu tô utilizando é o álcool 70, mas você pode utilizar o 46, o 92, o que você tiver em casa aí. Tem um ingrediente que ele é totalmente opcional, pessoal, que é o corante. Ó, já ensinei a fazer a versão desse corante aqui caseira. Eu vou deixar passando nesse card aí em cima o link dele. Porém, eu não tenho caseiro no momento, então vou utilizar um pouquinho desse alimentício, que ele vai ficar no mesmo tom de cor desse Veja aqui do mercado. Vai ficar a mesma coisa aí. E aqui eu já medi a minha água, pessoal, diretamente na bacia que a gente vai fazer a nossa multiplicação. Ó, aqui na minha bacia tem 3,3 litros de água. Água temperatura ambiente. Então pode tirar diretamente da torneira aí. Aqui eu vou começar dissolvendo bicarbonato. Eu vou acrescentar aqui na água. Vou vir mexendo ele aqui até ele se dissolver completamente. Ele se dissolve bem rapidinho, pessoal. É uma quantidade grande de água, então é bem fácil de dissolver. Já se dissolveu aqui. Agora eu vou vir acrescentando o vinagre. Então eu vou acrescentar o vinagre aos poucos, porque ele vai espumar aqui, vai ferver. O vinagre em contato com o bicarbonato, ele tem essa reação. Então eu vou adicionar aos poucos para não subir muito e derramar aqui a minha bacia. Já adicionei
adicionei aqui, pessoal, todo o vinagre. Como vocês viram, ó, ele se misturou completamente. Ele tem o efeito de ferver, como eu falei pra vocês, é totalmente normal. Agora eu vou vir adicionando o detergente. Vou adicionar ele da mesma forma, vou adicionando aos poucos aqui, ó. A gente vai estar fazendo uma base para a nossa multiplicação. Já adicionei todo o detergente aqui, ó. Mexer bem para ele incorporar aqui na nossa mistura. Agora eu vou adicionar o álcool. Vou mexer bem também para ele se misturar completamente. Aqui você pode borrifar álcool nessa espuma. Eu vou pegar o meu álcool ali pra tá borrifando. E agora eu vou vir adicionando o Veja aqui, o limpador perfumado. Mas primeiramente eu vou borrifar aqui, ó, o álcool pra baixar essa espuma. E agora eu vou vir adicionando o Veja aqui. Vou adicionar ele da mesma forma dos ingredientes aí anteriores. Vou adicionar aos poucos. E vou mexer bem aqui para ele se misturar. Ó, já adicionei todo aqui, pessoal. Vou mexer bem. Ele é super perfumado, bem perfumado mesmo, cheirinho bem suave. Então, se você não conhece, pode comprar tranquilamente esse Veja Romance, que ele é muito cheiroso. E agora eu vou pingar uma gotinha só de corante. Eu não vou colocar muito corante. Vou pingar uma gotinha para ele ficar na cor original do próprio Veja aí, ó. Meu corante, ele tá quase que acabando aqui, mas ainda vai dar para colorir bem. Ó, só deu uma realçada aqui na cor. Vou colocar só mais uma gotinha para ele pegar um pouquinho mais de cor. Aqui tá bom esse tom de cor, pessoal. Pra mim aqui tá ótimo. Eu vou borrifar um pouquinho mais de álcool aqui em cima. E eu vou estar mostrando pra vocês a consistência dele aqui, ó. Mas ele fica líquido, a mesma consistência do limpador perfumado do mercado aí, ó. Olha aqui a consistência dele, ó. Fica super transparente, bem perfumado. Olha aí, ó, ficou algum pedacinho, algum bolinho vermelho aqui que foi do próprio corante. Não sei o que aconteceu, que ele não dissolveu aí completamente. Acho que é do próprio corante, que ele já deve estar velho. Mas olha aí a consistência dele, ó. E vocês podem ver que espuma bastante. Então você pode utilizar na limpeza geral. E principalmente se você quer um produto que faça espuma e ajude a limpar bastante. Eu vou estar pegando a minha garrafa para estar engarrafando ele aqui. Vou colocar numa garrafa de 5 litros. Mas você pode colocar na garrafa PET, na garrafa da sua preferência aí, ó. Pegar a minha garrafa aqui, o funil. E já volto para estar engarrafando. Vou mostrar para vocês aqui mais uma vez. Vou pegar a garrafa agora, já vem. Já peguei a minha garrafa aqui, pessoal. Ó, é uma garrafa de 5 litros, como eu falei para vocês. Eu vou estar armazenando em um único recipiente, mas você pode dividir em garrafas PET. Ou mesmo em algum recipiente que você tenha próprio de colocar suas receitas aí, ó. Agora aqui eu vou passar todo o meu limpador pra cá, pra o funil aí.
Então, pessoal, já engarrafei aqui, ó, a minha multiplicação do Veja limpador perfumado. Deu a minha garrafa cheinha aqui de 5 litros, então eu tenho bastante limpador perfumado. A gente conseguiu transformar essa garrafinha aqui, ó, numa garrafa dessa aqui com 10 vezes mais a quantidade, sem perder a qualidade. A gente utilizou ingredientes de qualidade para fazer a nossa multiplicação, ingredientes acessíveis, como eu falei para vocês. Então vale muito a pena você fazer essa multiplicação. E o nosso vídeo de hoje foi esse, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa multiplicação, já deixa nos comentários o que vocês acharam. Se vocês gostaram, deixem o seu pedido de vídeo também, que eu vou estar trazendo para vocês aqui no canal. E lembrando que tem vídeo novo aí todos os dias, às 14 horas, às 2 horas da tarde. Então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo você receber a notificação. Dê uma olhada na descrição do vídeo, que tem muitas informações aí importantes. Tem os ingredientes anotado por escrito, tem tudo certinho. Então já dê uma olhada. E se ficou qualquer dúvida, pode deixar nos comentários a dúvida de vocês, que eu vou estar tirando aí, respondendo vocês. Então é isso aí. Até o próximo vídeo. Bye bye.